one person, two people, can make a huge difference. Do we need to go through 1 trillion plastic bags a year? Do we? Para nós é simbolicamente importante que esta semana, quando celebramos o Dia Mundial dos Oceanos, possamos também assinalar aqui, neste edifício das Nações Unidas e neste compound das Nações Unidas em Nova Iorque, o fim da utilização de plásticos de uso descartável.